Tudo beleza? Mais um PVP aqui? E limpa a pé aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo, galera. E por que eu surgi do nada? Porque eu sou bom. Mentira. É um mistério. É tipo um. Não é um bug, é um. Como que fala? É um antigo lobby da LBSG Skywars. É. Quando a antiga versão do Natal, você conseguia ir naquela casa ali, ó, no azul. Só que não consegue mais. Aí você ia pro antigo lobby da LBSG. Mas eu descobri ontem um bug. Se você quebrar esse exato bloco que eu estou agora, no segundo, você cai direto no antigo lobby. Não, direto, direto não, que daí você tem que ir um pouquinho pra frente, É, você que nem é o... precisa passar o labirinto. É, só ir pra cá aí, quebrar o... E Isso. nós vamos tentar passar esse parkour, eu vou te derrubar. Ai, ah, não quero passar esse parkour, não. Vou bugar. Ó, vem aqui, ó. E xablau. Passei. Conseguiu? E aqui em cima, isso aqui eu mostrei pra eles. Tô indo aí. Ah, caramba. Tá. Buga. Ok, eu vou pegar e vou bugar então. Você conseguiu de primeira, cagado? Cagão, que droga! Não tô conseguindo! Tô ligado! Ah, que droga! É tenso. Fica te olhando. Tudo bem com Ah! contigo? Não. Consegui. Aí. Aí. Você sai daí também. Foi mal, já fui pra trás. Eu já fui o máximo pra trás. Vou ficar aqui. Consegui. Aí. Aí. Aqui que tá escrito, aqui tem um menu no antigo lobby. Aqui No dizia, é o cardápio aqui. cardápio. Água. Cardápio. Água, croissant, bacon, chips. Ah, mas é só isso, né, galera? Eu só queria mostrar aqui Aqui o tem uma antigo placa lobby, aqui. Cozy lugar em Corner. comum. E também um negócio novo que a gente descobriu hoje, que eu fiz na gravação, foi entrar nesse portal aqui, que você já sai direto naquele portal no Nether. É É, olha muito aqui. da hora. Ih, xablau. E Ó. também outra coisa que vocês falam, ah, não é possível ir naquele parkour ali em cima. Mas é possível. Olha aqui, Olha galera. aqui, galera. Caramba. Subi. Ih, crashou. Ó, subi. Viu? É muito simples. É. Então, galera, é só por hoje. Até o próximo vídeo e Tchau. tchau. Aí, agora.